qui mon calcul qui m'a mis marqué. C'était avec des prix qui m'a pas défait. La poste est fermée. Hein. Pas possible d'envoyer carte postale. É frio, a mão tá trincando. Agora de manhã estava menos 7 graus. Agora tem um pouco de sol, mas tá trincando de frio. Olha o vidro do carro. Isso porque ainda oficialmente não começou o inverno. Ó, não começou o inverno. Ainda é outono. A hora que começar o inverno daqui a um mês, isso aqui fica inteiro branco. O chão, as ruas, a montanha toda aqui que tá só um pouco. Apesar que já dá pra esquiar. Lá em cima na montanha já tá cheio de neve. Você pode possível eu vou ali top da montanha? Não. Ó. Como age? Tudo não age. Partiu, ó. Uau.
retourne à Marcheloa. Je lis beaucoup de neurosciences et je suis toujours très heureux de constater combien il y a une communauté d'approches pour faire avancer la science de l'homme. Merci, c'est moi. Merci. C'est fou. E fica totalmente branco aqui a rua, os telhados, essa montanha aqui do meu lado que tá com um pouquinho de gelo. É, você vê, mas já tá frio aqui, já tá menos 5. Lá em cima da montanha fica menos 12, que é a estação de esqui. Dá pra eu subir lá, mas eu não vou subir lá hoje não. Eu tô com pouca blusa agora. E... o que mais? Mas daqui 2 semanas... já fica tudo totalmente branco aqui, o chão, as casas, tudo. Agora tá mais ou menos branco só. Tem um pouco de neve, claro, né? De manhã tinha mais do que agora à tarde. Porque agora à tarde já o sol derreteu um pouco.